Meus amigos internautas, conversar aqui com o nosso querido doutor Tiago Cerqueira, promotor de justiça aqui de Santo Antônio de Jesus, atende na área eleitoral do Ministério Público Eleitoral aqui em Santo Antônio, né? E que a gente está pela primeira vez conversando com ele aqui, batendo um papo sobre o processo eleitoral, como é que o Ministério Público atua para garantir a transparência e a lisura nas eleições. A gente sabe perfeitamente que é um dos principais mecanismos de controle que garante a lisura nas eleições, o Ministério Público, né? De que forma a transparência nas contas de campanha contribui para a lisura no processo eleitoral, doutor Tiago? Mas é um prazer tê-lo aqui no Voz da Bahia. Boa tarde, Marcos. Estamos aqui para tratar de uma matéria tão importante, né? Que é a questão do processo eleitoral. E eu queria saudar aqui a todos os ouvintes, né, e aqueles que assistem o Voz da Bahia, né, e me colocar à disposição aqui, né, para estar tentando esclarecer as dúvidas, né, a forma como o Ministério Público atua nesse processo. Em relação às contas de campanha, é importante observar, né, a legislação e as normativas referentes ao que pode e o que não pode gastar, de que forma pode gastar, de que forma esse financiamento é realizado, né, para que a gente tenha um equilíbrio, né, de partes na disputa, sem que haja uma caracterização de exageros que possam caracterizar futuramente um abuso do poder econômico, né, a ensejar até futuramente uma cassação de mandato ou qualquer coisa do tipo. Então é muito importante se observar as normativas nas contas de campanha para evitar que lá na frente se constate violações a essas normas que possam ensejar uma sanção tão grave, né, que é a condenação por abuso de poder econômico e, eventualmente, a cassação do diploma, do próprio mandato eletivo, o que não é interessante para ninguém, né, até porque é trabalhoso, é custoso, né, a população se desloca, se mobiliza, se movimenta, né, e a gente ter uma constatação dessa e no futuro a gente ter que fazer novas eleições, eleições suplementares, por conta de equívocos que foram identificados lá atrás, é muito custoso, né, tanto para a população quanto para a justiça eleitoral e também, né, para o candidato envolvido. Muito bem, então alguma denúncia a respeito dessa situação aqui em Santo Antônio? Como é que está o transcorrer até aqui das eleições? Em relação à prestação de contas de campanha, essa prestação de contas ela é feita após o período eleitoral, né? Quando se encerra o período eleitoral, a gente vai analisar as contas de campanha, inicialmente, né, daqueles candidatos que foram eleitos no primeiro momento, e depois existe um prazo um pouco mais estendido para os demais. Então, nesse momento, a gente ainda não recebe as prestações de contas de campanha. E eventuais denúncias de abuso do poder político, de abuso do poder econômico, que poderiam ensejar uma ação de investigação judicial eleitoral, essas demandas não correm na zona 56, que é na qual eu atuo. Ela corre na zona 202, né, que tem um outro promotor eleitoral que atua também aqui em Santo Antônio de Jesus. Mas essas demandas, essas ações, só a título de esclarecimento, podem ser ajuizadas perante a Justiça Eleitoral. Caso se comprove, né, esses abusos, tanto pelo Ministério Público como pelas coligações, pelos partidos e coligações, né, que estão envolvidos no processo. Muito bem. Doutor Tiago, agora uma matéria inusitada, né, foi as bandeiras aqui nos imóveis em Santo Antônio de Jesus que estão sendo proibidas de estarem, né, instaladas nesses imóveis. E claro que foi a primeira vez que teve uma determinação dessa que chamou a atenção também do público aqui em Santo Antônio, da população, que veio nos informar a priori. A gente pensou até que era alguma situação de fake news. Falou, não é possível, a gente vai investigar, conversamos até com o pessoal do Ministério Público, né, no caso, o nosso querido Márcio, e aí, entrando em contato, confirmou que realmente tem essa diretriz do Ministério Público e nas retiradas das bandeiras. O que é que, de fato, essa lei trouxe, e por que essa mudança, assim, já que outras eleições isso não ocorreu antes? Na verdade, em relação à temática das bandeiras, nós de fato fomos surpreendidos com algumas notícias que estavam correndo na cidade, no sentido de que o Ministério Público teria determinado, né, a retirada dessas bandeiras, inclusive teria aplicado multa a dois proprietários de imóveis na cidade. A partir do momento em que a gente recebeu essa informação,
Nós ficamos um pouco preocupados e logo conseguimos, né, esclarecer nos mecanismos de imprensa acerca do que se tratava, né? E mais uma vez aqui eu gostaria de ratificar que o Ministério Público não determinou remoção de bandeiras e o Ministério Público não multou nenhum proprietário de imóvel. Mas o que aconteceu foi que a Justiça Eleitoral e o Ministério Público Eleitoral tiveram uma reunião com os partidos e coligações. E foi firmado um compromisso dos partidos e coligações de procederem ao desestímulo do uso dessas bandeiras em residências particulares. A partir daí foi dado um prazo, né, para que os partidos diligenciassem no sentido de que o seu eleitorado retirasse essa propaganda irregular dos seus imóveis. E vencido esse prazo, foi feita uma nova reunião. Com os partidos e as coligações e a Justiça Eleitoral, o Ministério Público Eleitoral também participou, e nessa reunião foi esclarecido que, apesar de ter se percebido uma redução, ainda existiam muitas bandeiras afixadas em imóveis públicos e particulares do município. A partir daí, foi dado mais um prazo de 3 dias, a partir do qual a Justiça iria determinar, caso não fossem removidas, no âmbito do poder de polícia, né, o juiz eleitoral determina a remoção e a retirada dessas bandeiras com o apoio da Polícia Militar. E assim foi feito, né? Acho que quarta ou quinta-feira da semana passada, que venceu esse segundo prazo, a Justiça Eleitoral determinou a remoção dessa propaganda irregular. E isso foi feito pelos servidores do cartório eleitoral juntamente com a Polícia Militar. Em relação a essa temática, Marcos, a resolução 23.610, com base, inclusive, na lei 9.504, ela traz o dispositivo que diz o seguinte, que é proibida qualquer propaganda em imóveis públicos ou particulares. Então, a partir dessa vedação, as bandeiras são uma forma de propaganda que são utilizadas em imóveis particulares. E aí, o que que acontece? Essa legislação, ela também excepciona algumas situações que podem ser utilizadas como propaganda nesses imóveis, né? E aí a gente tem o quê? Aqueles adesivos que são colocados em veículos com dimensão de até 4 a 5 metros quadrados, 0,5 metros quadrados. Naquela dimensão permitida para os veículos, eles podem ser utilizados também nas suas janelas. Né? Sendo vedada a justa posição, que é a justa posição. Você pegar uma janela e colocar cinco, seis adesivos um coladinho no outro, porque aí você dá um aspecto visual de um adesivo grande. Mas você colocar o seu adesivo ali na sua janela para demonstrar a sua opinião política, né, a sua vontade política, é permitido. Agora, o que não pode é outros tipos de propaganda, a exemplo dessas bandeiras que foram afixadas nesses imóveis públicos e particulares. Essa é uma restrição que já vem de algum tempo, né? Engraçado que antigamente, quer dizer, até a última eleição, isso não acontecia, né? Na verdade, nas eleições anteriores já era vedada, né, a utilização dessas bandeiras e dessa propaganda da mesma forma. Mas a grande questão é, a legislação eleitoral, ela traz a vedação ao uso de bandeiras, né, e de propagandas em imóveis públicos e particulares, mas a grande dificuldade em relação à atuação da Justiça Eleitoral é a ausência de uma punição direta em relação ao descumprimento dessa determinação. E a partir daí que as pessoas começam a utilizar, achando que não tem punição e que por isso as pessoas descumprem essa norma, né, veiculando uma propaganda irregular, vedada, apenas pelo fato da Justiça Eleitoral não prever a punição. E por quê? A legislação eleitoral não previu uma punição. Inicialmente era prevista a punição, era prevista a multa eleitoral para os proprietários de imóveis particulares. Mas um pouco mais recente, houve uma alteração para dizer que, em relação aos imóveis particulares, não cabe a aplicação da multa, pelo fato de ser um imóvel particular. Mas não deixa de ser permitida a propaganda pelo fato de não caber a multa. E essa multa que eu digo é a multa eleitoral, né? Então, como a Justiça Eleitoral atua nesses casos? Ela atua para coibir a prática, porque é proibido, né? E caso se constate essas bandeiras, como de fato foi o que a Justiça Eleitoral fez,
ela não aplica a multa eleitoral ao proprietário da residência, mas ela determina que a polícia retire aquele objeto ilícito, né? E esse objeto ilícito é encaminhado à justiça eleitoral, a pessoa perde aquele objeto. E em caso de descumprimento, é possível que se fixe uma multa pelo descumprimento daquela decisão. Então, muitas vezes as pessoas pensam que pelo fato de não ter uma multa eleitoral associada, não há uma sanção. Mas o descumprimento dessa decisão que determinou a retirada pode ensejar a aplicação de uma multa pelo descumprimento de uma decisão judicial e não uma multa eleitoral. Né? Então, por conta disso, as pessoas começaram a veicular essas bandeiras achando que era permitido, mas na verdade não é. Quando a Justiça Eleitoral, né, determinou, no âmbito do Poder de Polícia, a remoção desses objetos, dessa propaganda irregular, e que a polícia foi para a rua com os servidores do cartório para proceder a essa remoção, mostrou que a Justiça Eleitoral estava atuando no propósito de fiscalizar essa irregularidade. E aí, as pessoas que ainda não tinham feito, né, essa remoção dessas bandeiras, ou fizeram voluntariamente pelo fato da notícia, né, ter sido divulgada, ou pelo simples fato da polícia realmente ter chegado na sua residência para retirar aquela propaganda irregular. E eu queria registrar e parabenizar, né, e agradecer também a muitas pessoas, né, cidadãos mesmo, que a partir do momento em que a gente veio com esse processo de conscientização, né, nos meios de imprensa e também através da própria notícia que circulou pela cidade, a gente queria agradecer também a essas pessoas que, no âmbito da cidadania, né, no âmbito da busca por um pleito justo, equilibrado e dentro das normativas e da legalidade, fizeram essa remoção voluntariamente. Porque eu tenho conhecimento de muitas pessoas que, de fato, não tinham conhecimento de que existia essa irregularidade. E a partir do momento em que isso foi amplamente divulgado, fez a retirada dessas bandeiras, independentemente de atuação da justiça. E essas pessoas são realmente espelhos para todos aqueles, né, que atuam e que trabalham no processo eleitoral. Excelente. Agora teve algumas também que estavam apurrinhadas e que procuraram a gente lá e disse: Marco, como é que pode? A minha bandeirinha, quem manda na minha casa sou eu. Né, aquela minha bandeirinha aqui, aí o outro já dizia, não, isso é de outro candidato que não está aceitando, e aí outro comprou mais bandeira que o outro. Então, foram inúmeras reclamações ao mesmo tempo que nós recebemos também, entendeu? Essa questão da bandeira foi algo, né, que chamou a atenção de todos, né, Nanda? E você se cuide, Nanda, fica botando bandeira na cabeça, em tudo quanto é lugar, eu já disse lá, tira a sua bandeira lá da sua casa, não digo nada a você, dona Nanda, mas foi realmente uma repercussão muito grande, doutor Thiago. Pois é, a gente também tomou conhecimento, né, de algumas pessoas que questionaram essa questão do imóvel particular, e a gente compreende, né, bem esse entendimento dessas pessoas. Eu queria deixar bem claro que, assim, quem elabora a lei eleitoral, né, quem edita as resoluções, não é o judiciário, não é o Ministério Público, né, é o próprio Legislativo, é o próprio TSE. E que nós estamos aqui para fazer cumprir essas determinações, para quê? Um grupo que cumpre não seja prejudicado pelo outro que não cumpre. E vice-versa. Então, independentemente do meu posicionamento pessoal acerca dessa temática, né, a gente atua no sentido de fazer cumprir a legislação. E foi assim que a gente atuou em Santo Antônio. Foi assim que a gente, junto com a Justiça Eleitoral, reforçou a necessidade dessa fiscalização, que anteriormente me parece que não vinha ocorrendo, né, mas toda mudança do ponto de vista legislativo, do ponto de vista das normas, exige também uma mudança de comportamento. Entendi. E nós já tivemos muitas situações que eram permitidas e que deixaram de ser. Nós temos o exemplo dos showmícios, né, que eram permitidos e depois deixaram de ser, e as pessoas reclamavam. Ah, era tão bom no tempo que a gente tinha aquelas campanhas com shows, com artistas, né, mas isso passou a ser vedado e todos tiveram que se adaptar. Da mesma forma que aquela veiculação de propagandas em bens públicos, que a gente tinha viadutos de cidades, árvores, né, e, enfim, diversos bens públicos e de uso comum também eram utilizados para veiculação de propaganda e que depois deixou de ser. Então, da mesma forma, toda mudança gera uma nova realidade que as pessoas precisam se adaptar. Então, nós não estamos aqui criando irregularidades na propaganda, nós estamos apenas fazendo cumprir, tentando fazer cumprir o que a legislação eleitoral determina. Muito bem, eu estou muito feliz, né, saber
disso, a gente, claro que a gente brinca com o Fernando, com tudo, mas é a forma popular que trouxe também essa quantidade de pessoas a falar dessas bandeiras, mas foi algo, tudo bem, diferenciado. Outra informação que chegou no nosso departamento também, antes de mais nada, é falar sobre as carreatas, que parece que só vai ter uma, né? Eu não sei se o Ministério Público passou essa informação ou é algum fake news aí que está rodando nas redes sociais, que disseram, Marcos, apenas uma carreata por candidato. É verdade isso? O que é que acontece em relação às carreatas? Normalmente, no período eleitoral, sempre existe aquele grande problema de todos quererem fazer as suas carreatas no último dia permitido. Né? E aí sempre tem aquela discussão acerca da comunicação, quem comunica primeiro a polícia para poder fazer a sua carreata no último dia, e aí todos vão lá e comunicam, se deixar 2 anos antes da eleição. Né? Me parece, né, que em alguns lugares, antes das convenções, aqueles pré-candidatos, que nem candidato eram, já estavam comunicando a sua carreata para o último dia da eleição. Né? Então, assim, é um grande problema que todas as eleições a Justiça Eleitoral enfrenta. Então, na oportunidade do pleito atual, o juiz eleitoral da Zona 56 convocou uma reunião com o Ministério Público e com os partidos e coligações para que se fosse firmado um compromisso, um acordo, né, em relação à definição dessas datas, das carreatas, dos comícios, das passeatas, dos atos de campanha, aqueles que geram uma maior quantidade de pessoas, que mobilizam uma maior quantidade de pessoas. Isso por quê? Primeiro porque a gente precisa identificar os locais onde elas vão ocorrer, para que não haja choque, né, de grupos no mesmo ambiente. Não tem confusão. Exatamente. E o outro ponto é o pleito da própria Polícia Militar, né, da dificuldade de controlar 2 grandes eventos ocorrendo, muitas vezes, no mesmo dia e no mesmo município. O que você pensou por isso? E aí o que foi feito em relação a isso? A gente sentou com os partidos e coligações e estabelecemos um cronograma de atos de campanha em comum acordo, e aquelas datas que haviam choque de dois partidos ou coligações querendo fazer no mesmo dia, a gente fez um sorteio. Isso foi acatado por todos, isso foi subscrito por todos, isso foi firmado junto à Justiça Eleitoral, né? E é um compromisso que normalmente tem dado certo. Né? Eles cumprem, né? É bom para todo mundo. E uma peculiaridade que ocorreu em Santo Antônio é que me parece que um dia acabou sendo permitido que dois grupos façam seus eventos, porque são em lados totalmente opostos da cidade e que não haveria prejuízo à segurança da população. Nesse ponto, a preocupação da Justiça Eleitoral é apenas em relação à segurança do evento e à segurança da população que não participa do evento. Então, a grande preocupação é essa, e são mecanismos que a gente utiliza e que dão muito certo, e que eu imagino que aqui em Santo Antônio também vai dar. Em relação a quais atos vão ocorrer e quais dias, eu lhe confesso que eu não me recordo se é uma só, se é mais de uma, se é uma por partido ou coligação, mas assim, eles ficaram livres para colocar os eventos e as datas que eles queriam. Sim. E naqueles que ocorreram choque, um a gente conseguiu manter os dois, porque seriam em localidades diferentes. E eu imagino que só foi uma data que foi sorteada. Não tenho certeza, mas imagino que somente uma data que foi sorteada. Mas no final, acabou que a situação foi equacionada e os atos vão acontecer da forma que foi acordado perante a Justiça Eleitoral. Excelente. Gostei dessa sua ideia. Parabéns, doutor. Muito boa. Até para evitar confusões. Agora, como é que o Ministério Público lida com a questão da desigualdade social e sua influência nas eleições? Em relação à desigualdade social, né, e a influência nas eleições, é um tema bem complicado e bem complexo, né, porque a própria legislação eleitoral ela tem alguns mecanismos, né, de buscar coibir isso, e não só na desigualdade social, mas em relação à questão, muitas vezes, das minorias mesmo. E a gente tem exemplos disso, que é a própria cota de gênero, né, que a gente traz as candidaturas femininas em um percentual mínimo exigido pela legislação, que não permite. E aí a gente traz a representatividade feminina, né, com uma força muito grande dentro daquele percentual, e que em outros tempos não ocorria. A gente tinha pleitos, né, a gente tinha pouquíssimas mulheres na política antigamente. E hoje a gente começa a ver um crescimento de mulheres na política. Né? E a cota de gênero é um fator que garante aquele mínimo,
É um mínimo, pode ser mais. Mas aquele mínimo, os partidos e as coligações, eles devem garantir. A gente tem uma certa dificuldade, e acontece muito, que a gente percebe, nessa perspectiva das próprias cotas de gênero, é a questão da candidatura feminina não ter o apoio interno do partido, né, da forma que deveria ser em comparação com a candidatura masculina. Né? E aí a gente começa a atuar também, muitas vezes, para evitar aquelas candidaturas femininas fake, que se coloca a candidatura feminina apenas para cumprir a cota, mas que, na prática, aquela candidatura feminina não tem viabilidade porque o partido ou a coligação não viabilizou aquilo para aquela mulher. Então, a gente tem esse mecanismo, a gente observa tudo isso. Né? É claro que, muitas vezes, é difícil combater, mas a legislação vem avançando muito nessa perspectiva. E a gente tem também, hoje, a gente não tem ainda regulamentado, né, outros tipos de cota, de candidatura para além da cota de gênero. Mas já existem discussões no sentido, né, de viabilizar também, né, cotas raciais, cotas sociais, enfim, são coisas, mas são coisas ainda mais para frente que a gente não tem regulamentação ainda em relação a isso. A gente já está fechando quase, né, Nanda? A gente vai levar o doutor lá no estúdio da gente para bater um papo lá conosco lá. E eu queria saber como é que o Ministério Público se adapta à questão das novas tecnologias, das mídias sociais, né, em relação às campanhas eleitorais. A gente viu, falou logo no início, de fake news, né? Nossa preocupação de ser um fake news, alguma informação que veio aqui do Ministério Público, graças a Deus que não foi. Mas também tem a questão da, né, da inteligência artificial e outras tecnologias. Como é que isso vem também, o Ministério Público abre os olhos, tanto dos eleitores, como também dos candidatos? Marcos, isso, na verdade, eu tenho conversado com algumas pessoas, né? E esse é o grande desafio hoje das campanhas eleitorais e dos pleitos eleitorais. Antigamente, o que demandava muito trabalho do Ministério Público e da Justiça Eleitoral era a propaganda de rua, né? A gente percebe que aqui em Santo Antônio a gente teve essa repercussão das bandeiras, né? Que não deixa de ser uma propaganda de rua, mas que a grande demanda que a gente está recebendo em processos judiciais, no Judiciário e no Ministério Público, são essas questões de propaganda na internet. Me contam aí para ver se tem um caso que possa me contar. Nós temos recebido representações referentes a essas publicações em alguns sites, em algumas contas ou perfis do Instagram, que veiculam, né, a propaganda negativa. Né, que é aquela propaganda que traz crimes, né, como calúnia, injúria, difamação de candidatos, né, ou desinformação, né, que é o fake news. E aí a gente tem percebido publicações que exageram às vezes e que ultrapassam aquele caráter informativo e aquele caráter de propaganda, né, para atacar do ponto de vista da ofensa à honra do próprio candidato. E a gente tem isso de todos os lados, né? A gente tem perfis que atuam atacando a honra de todos os candidatos. Candidato A, B ou C? De todos. E para além dessas publicações que atacam a honra do candidato, que chega a ter um cunho até de prática de crime, nós temos também identificado algumas situações de fake news, né? Que é o quê? Que é a desinformação. E aí a gente percebe nessa perspectiva o uso da inteligência artificial para descontextualizar informações, né? Informações que são dadas dentro de um contexto e que ela é descontextualizada e a partir dali ela passa a trazer um caráter de desinformação. A gente percebe também a utilização da inteligência artificial para colocar falas que não existiram, para colocar falas em personagens lúdicos, né, falas depreciativas à honra de candidatos, num contexto de um personagem lúdico de filmes, de desenhos, né? Então, assim, e aí a gente tem recebido algumas representações em relação a isso. Várias publicações têm sido removidas pela Justiça Eleitoral, têm sido determinada a remoção pela Justiça Eleitoral, né, e não se descarta, né, a possibilidade de se eventualmente suspender perfis, né, que sejam identificados como perfis que não estão sendo utilizados para informar, mas sim para depreciar, sim para praticar crimes
dentro da perspectiva eleitoral. Conversamos aqui com o Tiago Cerqueira. O que falou? Você falou o quê, né? Simpático ele? Você gostou? É? Então tá bom. Você que não diga que você é simpático, não, que ele não vai querer mais que eu venha aqui. Agora ele vai ter que visitar a gente lá no estúdio da gente, batendo um papo lá comigo, né? Lá, tá tomando um cafezinho lá com a gente, vai ser bom. Doutor Tiago Cerqueira, muito obrigado, promotor de justiça eleitoral. Para mim foi uma alegria conhecê-lo também, uma simpatia, né? Diga-se de passagem, muito boa a sua fala, gostei. Não lhe conhecia, mas eu estou vendo que está pari passo com o que congrega, quase que não saía a lei, né? Tudo isso pari passo com a lei, isso é importante. O Ministério Público também sendo acionado aí, como ele mesmo disse, para fake news, para essas pseudotecnologias que estão aí também evidentes. Mas eu quero muito agradecer, muito obrigado, a simpatia tê-lo conhecido aqui. Quando precisar, os microfones estão à sua disposição, doutor Tiago. Obrigado, Marcos. Queria agradecer mais uma vez, né, a possibilidade de estar aqui esclarecendo, né, situações que muitas vezes são noticiadas de forma distorcidas, principalmente quando utilizam o nome do Ministério Público. Queria deixar também uma mensagem aqui de que o Ministério Público atua no sentido de fiscalizar o cumprimento da lei, claro, né, essa lei que não é elaborada pelo Ministério Público, pelo, sim, promotor de justiça, que muitas vezes, né, nós temos a nossa opinião pessoal acerca daquilo, mas a nossa opinião pessoal nesse momento é o que menos importa. Né? O que importa realmente é a gente atuar para fazer cumprir o que determina a lei e as resoluções do TSE, para que a gente consiga, dessa forma, viabilizar uma igualdade para o que possa para um, né, venha também a poder para o outro. E que um não se prejudique porque o outro está fazendo aquilo que é ilícito e ele está fazendo o que é lícito. E nessa perspectiva é importante que a população também, né, venha junto com a gente, né, entenda o que é permitido e o que é proibido, né, e busque não fazer, né, não praticar essas condutas ilícitas. A gente sabe que cada um tem sua preferência, né, que cada eleitor, né, que cada grupo tem suas preferências, mas o debate político ele precisa ser um debate saudável, ele precisa ser um debate dentro de mínimas regras de convivência, né, sem extrapolar para a questão da ofensa, da questão criminal, da questão da desinformação, porque assim, ao final, a gente vai ter aquele que vai ser eleito, vai ser aquele que realmente a população quis, e não fundamentado em agressões, em tensionamentos, né, que a gente percebe muitas vezes. Então, eu queria agradecer ao Voz da Bahia, queria agradecer a oportunidade de esclarecer essas situações e dizer que o Ministério Público, na verdade, é um parceiro da democracia, né, e conclamar a população, aos jovens, para que possam realmente se dirigir às suas sessões eleitorais, para exercer, né, o direito do voto de forma livre, né, sem nenhum tipo de vinculação à compra de voto, a promessas. Né, vá realmente votar naquele candidato que você acha que é o melhor para o município. Né, eu irei fazer isso, né, eu sou eleitor de Santo Antônio de Jesus, eu costumo dizer... Você vota aqui? Eu sou eleitor da cidade onde eu trabalho, então por onde eu passo eu transfiro meu título para o local. Eu acho que não tem como a gente se envolver num processo desse, residir no município, né, e não ser eleitor do município. Então, assim, eu peço que a população realmente vote, faça valer esse direito. Né, porque lá na frente, às vezes, a gente reclama até do candidato que a gente colocou, né, mas não está errado você se arrepender do voto que você deu. Mas é importante que você faça a sua escolha. Se lá na frente o seu candidato ganhar, você cobrar dele isso, né, porque a partir do momento em que ele ganha, ele vai governar para todos. E eu espero que em Santo Antônio de Jesus isso aconteça, né? O prefeito que venha a ser eleito venha realmente a governar para todos, né? E que a população realmente esteja satisfeita e que a gente possa avançar, né? Porque eu estou em Santo Antônio de Jesus há alguns anos e aprendi a gostar dessa cidade. E hoje eu digo que trabalhar por Santo Antônio é um prazer e eu espero que quem estiver no poder faça por Santo Antônio o que Santo Antônio merece. Muito bem. O que, Nanda? Você não me peça para ele dizer que ele vai votar, não. Você, olha, você até quer saber onde o promotor vai votar aqui, o número que ele vai votar. Pelo amor de Deus, não me bote aqui na hora, não me aperte, não, Nanda. Não me abrace desse jeito, não, que senão vai votar em... Não, fala que vai votar em quê? É brincadeira, não é brincadeira. Aí, não, brincadeira, volta, brincadeira. A gente volta para o voto secreto, ah, né? Claro, eu estou brincando, obviamente, e é isso.